E aí, pessoal, tô fazendo a troca aqui da bieleta e da bucha da barra da estabilizadora. Bom, cadê a nova? A nova tá aqui já, mas eu vou tirar. Sentiu sua suspensão batendo muito? Ó. É interessante se atentar a bucha da barra estabilizadora. Aparentemente está boa. Aparentemente sim, mas aqui essa espessura e essa espessura totalmente diferente. O diâmetro também você consegue ver que esse aqui está mais gasto. O corte é normal, já vem até para você conseguir colocar aqui na barra estabilizadora. A localização dela é essa aqui, ó. Aqui é o amortecedor. Bem aqui, ó. Bem aqui. Tem esses dois parafusos aqui, que é o que segura ela. Que é essa chapinha aqui, ó. Basicamente é isso. Colocado aqui. E colocado aqui. A importância daquele espaço é exatamente isso aqui, ó. Quando isso aqui está muito gasto, essa parede, que é essa aqui no caso, a barra estabilizadora, ela começa a vibrar. Bater assim, como vocês estão vendo. Outro detalhe que eu também estava observando é que o projeto do up dessa barra estabilizadora, o caminho que ela faz ali é muito próximo da caixa de direção. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom. Aqui, ó. Exatamente bem ali naquela curva dela. Ela bate exatamente na caixa de direção, consequentemente, se o barulho sobe lá para cima, você pode achar aí que é a sua caixa. Inclusive a minha tá até um pouco com uma marquinha lá, porque já estava encostando. Então, quando você parafusa aqui, ela acaba livrando lá, só que o espaço é muito pequeno, é menos de um dedo ali. É milímetros, né? Quer dizer centímetros, mas enfim. Só para vocês ficarem atentos aí, caso a suspensão tá batendo muito, dá uma verificada nessa bucha. Eu também tô trocando aqui a bieleta, que é essa. Deixa eu diminuir o zoom aqui. Aqui, ó. Ela vai aqui, um parafuso vai aqui e o outro parafuso vai aqui. O meu tava meio ruim de sair, eu passei a lixadeira. Essa daqui é a velha. Esse aqui tem que estar bem firme, ó. O meu já tava meio... Tá muito ruim não, mas com o peso do carro, às vezes pode ter uma folgazinha aqui dentro na bucha. Uma folgazinha imperceptível na mão, mas no carro, com o peso dele, começa a bater. A nova... Ué... Deixa eu pegar a nova aqui pra vocês verem. O outro lado eu já fiz. Tô fazendo esse aqui. Aqui, ó. Ninguém tá me patrocinando não, mas... Essa marca aqui, ó, TWR. É a que eu gosto de usar, que dura mais assim, comigo. Sou motorista de aplicativo, então... Dura bastante. Ó. Você vê que no dedo aqui, ó. Não vai, cara. Tô botando força aqui. Isso eu consigo fazer com as duas mãos aqui. Ó, como eu disse, dois parafusos. Um aqui, na barra. E um aqui. Botou as porcas. E já era. Desculpa aí. Ó, consegui mexer. É muito duro, muito firme. Essa aqui, com um polegar, eu mexo. É isso aí, galera. Valeu.